Estamos neste momento no litoral norte da ilha de São Miguel. Vou fazer este vídeo porque foi um pedido de um dos membros da página de Facebook do Bushcraft Açores. Foi um pedido para mostrar algumas espécies vegetais das quais é possível extrair fibras para a fabricação de corda no campo e qual o processo que eu vou ser sincero, também não sou nenhum especialista, mas tenho feito algumas experiências e gostava de partilhar com vocês o pouco que tenho aprendido. Vou fazer 3 vídeos, este vai ser o primeiro, e vou desde já de seguida mostrar-lhes uma das plantas mais comuns nos Açores, das quais é possível extrair fibras para a fabricação de corda. E a planta que vos falava é esta, é conhecida aqui nas ilhas por espadana ou filhaça, e é o nome científico é Phormium tenax, é uma planta originária da Nova Zelândia e é conhecida em inglês por New Zealand Flax, portanto linho da Nova Zelândia, e tem estas folhas compridas das quais é possível extrair uma fibra que os maoris, portanto as tribos indígenas da Nova Zelândia, chamavam muka. Chamavam esta planta arakeke e o nome da fibra extraída era a muka. E eu vou começar por cortar uma destas folhas compridas. E estas folhas chegam a atingir muitas vezes comprimentos próximos dos 2 metros. Ou seja, se nós tirarmos daqui fibras que vão todas ao longo da folha, ficamos com fibras com 2 metros, o que é excelente para a fabricação de uma corda. Aqui eu tenho aqui a minha folha recém-extraída e estas folhas tem uma nervura central e 2 nervuras laterais. Estas partes eu não as vou usar, tanto a central como as laterais. Também não vou usar aqui a ponta, que é um pouco mais grossa e as fibras são mais difíceis de extrair. Ok, se eu quiser daqui já posso usar isto como corda. Isto é bastante resistente, posso fazer uma amarração facilmente com isto. Na realidade o nome científico, Phormium tenax, vem exatamente o tenax da sua tenacidade, portanto da sua resistência. O que os nativos da Nova Zelândia faziam era extrair todas as fibras e deixar apenas extrair a parte verde e deixar apenas as fibras do interior. Eu vou aproximar aqui um pouco mais para vocês verem. Tenho aqui uma superfície plana, que é uma tábua que apanhei ali embaixo no mar, e para extrair a fibra que eles usavam era isto. Portanto, é uma concha de mexilhão e
eu já experimentei fazer com outras coisas e na realidade nada funciona tão bem como a concha de mexilhão. Podem usar também uma faca de cozinha que não tenha corte. E para partilhar a fibra é só raspar. Um lado e do outro. Até deixar apenas as fibras brancas e retirar o máximo de verde. E agora, como vocês podem ver, tenho aqui a folha original e mais ou menos extraído. Isto convém que seja um pouco melhor. Apenas as fibras do interior da folha. E eu agora posso começar a fabricar a minha corda. Com estas fibras. O método de torção. Agora que estou a ficar sem fibras, vou juntar mais algumas nos lados e continuar o mesmo processo. Portanto, criei aqui um pequeno cordão. Aqui é bastante resistente. Tem aqui as pontas onde eu juntei outras fibras. O que há que fazer com estas pontas é nada mais nada menos do que cortá-las. E isto é muito, mas muito resistente. Ah, espero que tenham gostado. Vou depois, nos próximos dias, mostrar outra espécie vegetal dos Açores, da qual é também possível extrair fibras. Obrigado a todos, obrigado por assistirem, obrigado por subscreverem o meu canal e até uma próxima.